Olá, meus amigos e minhas amigas. Após 1 ano e 4 meses, aonde fizemos aqui uma impermeabilização em um tanque de pedra, voltamos aqui para mostrar para vocês como é que está. A chuva foi pouca, não deu para encher o tanque esse ano. O ano passado ele quase que sangrou, quase que encheu, mas nós vamos mostrar assim mesmo como é que está. Legal mesmo é que estava muito seco. Na minha viagem eu até brinquei com o nosso amigo Manuel e falei, eu vim trazer chuva e graças a Deus começou a chover. Estamos aqui embaixo de uma chuva fina, mas se essa chuva aqui permanecer uns 2 dias, já vai molhar bem a terra. Então vamos lá, para a gente estar um pouco molhado, nesse momento nós não vamos poder subir nas pedras, mas se enxugar, eu espero que não enxugue, gente. Eu espero que eu não possa subir nas pedras dessas vezes, porque se eu não subir, é sinal que vai chover muito. Porque aqui para o nordestino, chuva está precisando, é um ouro, é uma prata aqui, é um bronze, é tudo de bom chuva. Então vamos entrar aqui na porteira para nós começar aqui o nosso vídeo. Pois então, meus amigos, aí ó, tá chovendo leve, né? É uma garoa, legal. Aqui não é garoa, aqui é neblina, né? Tá levinha a chuva, vamos entrar aqui na porteira. A porteira aqui, gente, olha, aqui não tem cadeado, até só chegou aqui, tirou o laço, entrou. Olha só, gente, aqui as pedras começam ali naquela árvore e tem uma plantação de milho. Vemos aqui que a chuva é pouca, o milho ali tem um lugarzinho que está morrendo, né? E o rapaz está aqui me auxiliando aqui com o guarda-chuva. Pode ficar aí, ó. Sendo aqui com o Manuel, ó. Se vocês pudessem se inscrever no canal do nosso amigo Jornal do Manuel, ele vai deixar um link. Ajude esse rapaz aí que está começando agora. O propósito dele, o canal pequenininho, vídeos pequenos, porque ele não tem aí um aparelho muito bom para fazer filmagem. Mas o intuito dele é mostrar esse trabalho aqui. Então lembre, gente, Jornada do Manuel. Ele tá aqui correndo atrás de mim, pode deixar ele me molhar. Tem esse negócio não aí, ó. Que a gente com guarda-chuva. E é isso aí, gente. Aqui tem palmas. E o nosso intuito, ó, tá ali as pedras. Nós vamos já chegar lá, mais tarde. Nós não vamos poder subir em cima, como eu falei. E porque tá molhado. Mas o rapaz já limpou. Quando nós fizemos aqui o vídeo, era cheio de mato, ó. Aqui, gente, é uma casinha antiga. Quanto tempo tem essa casa, Zé? Essa casa aí, eu acredito que tenha mais de 70 anos. Mais de 70 anos. Ali era o banheiro, né? Ali é o banheiro, mas foi feito agora nos últimos 5, 6 anos. Isso aí é, né? É recente. Ó, aqui a casa, ó, essas telinhas, gente, aqui é feita manual. Ó, aqui um alpendrezinho, ó. Eu já vou mostrar para vocês aqui. Depois nós vamos pro tanque. Aqui, ó, o alpendre aqui é tudo feito de madeira, né? Do mato, assim, não é de serraria. As ripas é de varinha, ó. Era assim, gente, naquele tempo se fazia tudo assim, ó. Aqui hoje usa como um varalzinho para secar roupa. E aqui essa casa já não tem mais uso, só para guardar ração pro gado. Aqui, gente, é esse alpendre. Esse alpendre aqui, gente, para a gente ficar sentado aqui quando tá chovendo, era muito bom, viu? Maravilha aí. Olha só que bacana, gente, chovendo aqui, ó. Maravilha aí. Então essa casinha é antiga e ali é a casa mais recente. Aqui, ó, toda a água que é captada da chuva, ó, é toda aproveitada, ó. Ela vem para essa cisterna aqui, ó. Essa aqui é água para beber. Toda limpinha, depois é filtrada, né? E o tanque lá na frente, aquelas pedras. Depois nós chegamos lá. Pois é, minha gente, chegamos aqui na casa da dona Tati, a qual nós fizemos aqui um trabalho no tanque que tinha para ela. E juntou água bastante no ano passado. Graças a Deus, eu cheguei muita água. Pronto, então aqui onde nós viemos aqui ver o tanque e almoçar, né? E vamos que vamos, vamos entrar aí. Agora eu vou mostrar o almoço, não vou mostrar não, só o tanque, tá bom? Vamos lá. O almoço eu estou preparando. É, então vamos marchar, vamos lá. Ó, gente, aqui o almoço aqui já está sendo preparado no fogãozinho a lenha. Olha que bacaninha aqui, ó. Fogãozinho a lenha aqui, ó. Maravilha. Na verdade não é a lenha, é carvão, né? É os dois. É os dois. Olha só, gente, aqui, ó. Aqui é o quintal, tem algumas plantas, olha. A chuva caindo aqui, ó. Olha, ó. Aqui é para o dia a dia. Algumas galinhas lá saindo da chuva. Essa água aqui que é toda aproveitada. Aqui está faltando uma calha, mas em breve vai pôr também, porque isso aqui que está se perdendo aqui, gente, isso aqui é um tesouro, essa água aqui. Pois então, gente, eu vinha comentando na viagem aí de Recife até aqui. A gente veio de avião até Recife e o rapaz foi me buscar lá. Eu falei que eu vinha trazer chuva, que sempre quando eu viajo para o Nordeste, não sei se é coincidência ou não, Deus abençoa que dá uma chuvinha para a gente ver, rever
ter saudade. Dessa vez, Deus abençoou que, não que a gente mereça, que a gente fale e acontece. Não é isso, mas eu falei que essa chuva, graças a Deus, aconteceu e isso é muito legal. Olha a chuva aí caindo aí, ó. Maravilha, que é a biqueira. Isso aqui, Henrique, quando eu era garoto, que chovia, chuva forte, a gente tomava banho, molecote, né? Na biqueira da casa, ficava correndo, pra cima e pra baixo. Isso é uma maravilha. Pois então, meus amigos, vamos ali até o tanque agora, parou um pouco a chuva. Já vai deixando o like, se inscrevendo, compartilhando. Aqui, ó, isso aqui é as palmas, isso aqui é as pessoas plantam para dar pro gado. Quando tá no verão, corta, dá pro gado. Agora nós vamos aqui, ó, devagarinho, isso aqui, ó. Essa região aqui, ela é por baixo da terra. No norte do Ceará, no nordeste, a gente chama de lajeiro. A gente, aqui o chão é completo com essa pedra, e essa pedra não absorve água. Muito importante. Então aqui é um tanque que foi feito pelo governo, né? Deixando bem claro, não foi eu que fiz o tanque. Apenas ele foi feito de pedra e estava dando vazamento. Ou seja, a parede começou da pedra e estava vazando. Entre a massa de cimento e a pedra, estava vazando a água. Eu vou subir aqui um pouquinho. Eu não vou subir lá em cima porque o risco é muito grande. É muito liso, ela cria um pouco de lodo. E aqui, ó, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. O rapaz vai vir ali e vai mostrar aqui a água. Esse tanque aqui, ele foi todo, eu vou descer aqui dentro, aqui tem uma escadinha, ó, e vou pegar água. Aqui esse tanque não estava segurando água. Gente, essa parte preta, verde aqui, ó, não é sujeira não, isso aqui é um lodo que a própria água cria, é uma proteção, né? Quando tá no calorzão, ela cria uma capa todinha, é um mato bem fininho. Então isso aqui, mas isso aqui não impede que a água, essa água aqui, mano, ela é pro gado, né? Pra banho também? Essa água, na realidade, depois que ela sai daqui, ela é tratada e ela serve para cozinhar, para todo gasto. É, né? Beleza. Olha, tô aqui, ó, vou pegar aqui a água aqui, ó. Lembrando, gente, que é uma água onde os animais não vêm aqui, não tem nenhuma sujeira. É uma água, que nem eu falei, ela é uma água limpa, mas para se consumir para alguma coisa tem que ser tratada, né? Ela vai filtrada, né? Mas essa água aqui, mano, não é usada para beber não, né? É usado para beber. Para beber? Para beber. Essas águas aí é limpa, essa água. É, né? É limpa e é doce essa água. Uhum. Entendeu? Essa água aqui, gente, é toda a água que a chuva bate lá em cima e escorre para cá. E aqui, como eu falei, aqui foi uma parede feita pelo governo, só que não tinha impermeabilização. E nós usamos, a questão é que eu tenho um colega que ele falou, Zé, você pode sujar o seu nome. Você tem um nome a zelar e você usando aqui esse produto, às vezes pode ser que não dê certo. Bom, gente, mesmo que o produto em alguns lugares leve sol, ali tem ali a marca, ele tem resistido. Então eu venho usando aqui esse produto aqui há mais de ano. E vamos supor, só a água que foi armada, tá ali a marca do ano passado, onde foi cheio, ó. Ali a água ficou ali, o ano passado encheu até ali, ó. Faltou um palmo para sangrar, lá naquela outra pedra, lá na frente. Só a água que foi armada, aqui, ó, tem uma fenda aqui nesse lugar aqui no meio, que é mais de uns 5 metros de fundura. Então só a água que foi armazenada aqui, o ano passado, na chuva, que está com um ano e 4 meses, mas é, né? Um ano e 4 meses. Um ano e 4 meses que nós temos aqui, essa impermeabilização, só a água que armazenou aqui, já paga o produto, né, Manoel? Ó, Zé, esse tanque aqui, ele chegou a encher de sangrar. É, né? É, e mais ou menos com 40 dias ele estava no solo, estava embaixo. A água ia embora todinha. Mas lembrando que o Manoel falou que encheu a sangrar, mas antes de fazer a impermeabilização, né? Antes de fazer, antes de fazer. O ano passado ele não chegou a sangrar, não é isso? Não, não. Pois ele sangrou nos anos anteriores. Anteriores, porque a chuva era forte. Quantos anos tem de feito aqui esse tanque? Zé, eu não tenho certeza, mas parece que está com 5 a 6 anos. Pois é. Lembrando, gente, elastemente, até hoje, pode ser que amanhã apareça um melhor.
mas até hoje foi o melhor produto que eu já encontrei para impermeabilização em laje e também aqui. Lembrando, gente, se tiver rachadura estrutural, balanço, movimentação, ele aguenta, mas até um certo limite, né? Então você tem que tratar essa rachadura antes para depois fazer. Aqui não tinha rachadura, era só vazamento. Então vou descer aqui e pode continuar, Manuel, pode continuar aí, não precisa nem dar pausa não. Pode filmar o descendo aqui, pode vir. Aqui é uma escadinha que foi feita aqui. Isso aqui, gente, foi feita aqui uma mão francesa ao contrário, uma parede para suportar o peso, né? Esse tanque, se tivesse gastado mais um pouco de dinheiro, tivesse feito ele aqui assim, ó, tivesse vindo com um trator até achar a pedra, daria para ter feito um tanque bem maior. Mas só esse tanque aqui já é uma riqueza. Ali tem uns poços cavados. Aqui, gente, se cavar, a máquina vem, cava e acha pissarra. Lá na casa da mãe do Manuel, depois eu vou mostrar, tem uns tanques lá que é feito no chão. Não segura de um ano, dois, três anos a água lá. Se não consumir, só evapora um pouco, mas a água não é consumida pelas pedras. Olha só aqui, ó. Então, esse tanque, ele vazava para cá, ó. Vazava aqui na parede, aqui, ó. Olha só que legal. Ali tem a placa, ó. Acho que não tem mais nome, né? O tempo já desgastou. Mas aqui é a placa do governo que foi feito. E aqui assim, ó. E ali eu não vou subir não, gente. Aqui, ó. Aqui não tá mais vazando. A placa é por aqui, mas já não tem mais nenhum nome não. Já sumiu todos os nomes. Pode mostrar aqui, mano, pra gente não dizer que a gente tá escondendo, ó. A placa já sumiu os nomes. Tá com quase 5 anos, então a placa não resistiu. Aqui é onde sobe. Aqui é o sangrador aqui, a gente não vai mostrar hoje não. Fica para os próximos vídeos. E aqui, gente, quando chove aqui, é muito importante, porque as pessoas criam gado, ó. Aqui a senhora vendeu aqui 3 boi e reformou a casinha dela, entendeu? Eu não mostrei a casa por dentro porque o intuito aqui é mostrar o vídeo. Ó, isso aqui, tudo isso aqui é uma pedra. Aqui é uma pedra, se você escavar aqui com a máquina ou manual, mas aqui se escavar, daria um tanque 4 vezes maior. Vamos supor, essa parede aqui, ó, que ela foi feita. Só que gastaria 5 vezes a mais, ou 10 de material. Olha aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Essa parede, ela foi feita todinha aqui, ó. Chega um pouquinho mais perto, Manuel, não precisa nem dar pausa não, pode vir. Meus inscritos, eles entendem a filmagem, que não é profissional, né? Ó, a massa foi feita em cima da pedra. E tava vazando aqui por baixo. Nós viemos impermeabilizamos. Aqui foi passado um cimento depois, no tempo que vazava, que não tinha impermeabilizante, ó. Só que esse tratamento tinha que ser por dentro, não por fora. Que a pressão da água é de lá para cá. E assim, gente. E aqui tava vazando muito, hein, Manuel? Isso aí era cheio de água, velho. Aqui, ó. Isso aqui era cheio de água. Cheio de água. Hoje tá tudo sequinho, enxutinho, ó. Maravilha aqui, ó. Lembrando, gente, tem que ter bota porque isso aqui, ó. Tô aqui, não tá mais. Ó, enxutinha. Chutinha, enxutinha a parede todinha. A maravilha, ó. Aqui tem umas. Ó, aqui essas pedras aqui, gente, é quebrada. E o rapaz que fez um bom trabalho. Isso aqui é muito difícil fazer esse tanque de pedra. Aqui é o proprietário. Conta aí pra nós, é qual que é o benefício que essas águas trouxeram pra você aí, a melhoria. Conta aí pra ver se o governo um dia vê esse trabalho aqui e faz. Porque tem muitas pessoas que precisam, né, disso aqui, né? Bom dia. Pode olhar para ali que o pessoal... Dá um bom dia pro pessoal aí, ó. Bom dia, Zé Maria. Aí dá um bom dia pro pessoal aí. Bom dia, compadre Mané. Bom dia. Pro público aí que tá assistindo, os inscritos do meu canal. Tá... Os brasileiros. É. A sua presença, a seu bom trabalho, sua boa satisfação. Pronto. Porque o homem, o caba conhece pela primeira passada, que é o passo. Conhece ele pela parava e pelo oidal. E pela... A matemática do comportamento que ele tem. Isso é bom, mano. É. Filosofia, hein? Eu não tenho estudo. Estudou até que séries? Eu não tenho estudo. Só nenhum, nenhum? Primeira, segunda. É, né? É. Mas é aquele velho ditado que a pessoa conhece o homem pelo moral. Uma conversa muito importante que o senhor conversou na sua chegada. Que o homem... Na hora que chega aqui é bem colhido, ele tem a rota. E eu tenho um bom prazer pela sua boa vontade. E hoje tem essa depósito aqui de água, esse tanque. E
Manoel, cortando a sua conversa, no seu cálculo, mais ou menos, quando eles estão ficando cheios, quantos caminhão-pipa dá mais ou menos? Caminhão-pipa, gente, para quem não conhece, é um caminhão que tem um tanque, igual aqueles tanques que carrega combustível, né? Aqui chama de caminhão-pipa, é só para água. Eu estou dando só aqui uma simulação para que tem pessoas que podem não saber o que é um caminhão-pipa. É aqueles caminhão que transporta água para alguém. Mais ou menos, quantos caminhão de pipa cabe, mais ou menos, pela sua contagem, assim, no seu ponto de vista? Um caminhão-pipa, eu não tenho a metragem de quantos litros d'água ele pega. 10 mil litros cada caminhão. Cada caminhão, né? Cada caminhão, porque cada aqui caminhão. Não suporta caminhão mais de que 10 mil litros. Seu Zé Maria, não tem nem como a gente calcular quantos caminhão d'água pega aqui, né? É, né? É, não tem. Mas e... Pega quantos, compadre? Mais ou menos assim. Eu acredito que ele cheio deve caber uns 100 caminhão. Isso sem exagero. É, né? Pega. Agora, 100 caminhão, mas mesmo, eu acho que cabe mais. Mas vamos supor, quanto que custa um caminhão pipa de água aqui? Para trazer a água pra, de fora para vir para cá, das barragens. É que quando tá na seca mesmo, vem de outro lugar, de outras barragens. É, né? Quanto custa um caminhão pipa? É na faixa aí de um... De uns 200 até... se for água de gasto, é R$200. Agora, se for água tratada que vem de fora, é R$350 cada caminhão. Agora mesmo tá botando água pro povo, pra gente, sabe? Isso. Bota água. Bom, né? Aí nem bota um bocadinho nessa cisterna e essa aqui fica pra gente cozinhar, tomar banho. Só o jardim de Nosso Senhor Jesus Cristo. Lembrando que esse rapaz aqui, ele vai até a roça dele, daqui, ele tem outra rocinha. Ele tem outra rocinha. É quantos quilômetros mesmo? Quantos quilômetros dá, compadre? Daqui lá dá mais ou menos 4 quilômetros. É. 4 quilômetros. Você vai quantas vezes lá no dia? 2, 3, 4. Lembra, você vai e volta 4 quilômetros? De pé. De pé. É, 4 para ir, 4 para voltar. Cada viagem. Se você vai 4 vezes, você faz 8 viagens, né? 8 viagens. 8 viagens. Calculando 8 viagens a 4 quilômetros, dá aí mais ou menos 16... É, não. Agora eu me perdi na matemática, mas dá bastante quilômetro. Faça a conta aí e deixa aqui embaixo pra gente, comente aí. Ó, começou a chover, gente. O sertanejo, quando chove, se ele pudesse rolar no chão de alegria, não tem preço a chuva não dessa. Tem, não tem preço, não. Zé, e não. Deus abençoou, Zé. É. Que eu falei, vou levar a chuva. É. E essa chuva me deu um vídeo muito bom, porque eu apresentei o tanque e apresentei a chuva. Maravilha, né? A água mata a sede. E salva a vida. Pronto, aí ó, poeta, hein? E o ouro não mata a vida. Ó, não salva a vida, né? Não salva a vida. Não, né? Salva. É, tá certo aí. Vamos ficando por aqui, se eu pudesse ficar aí bastante tempo. Vamos lá. É isso aí, gente. Vamos lá. Foi, tchau. Abraço. Deixa o like.